Olá pessoal, vamos fazer mais um exercício do livro Mecânica Vetorial para Engenheiros, nona edição do BIR. Estamos no Google Livros e vamos para o exercício 2.51. Uma conexão soldada está em equilíbrio sobre a ação de quatro forças, como mostra a nossa figura. Veja aqui a nossa figura P251, aqui as nossas forças. Continuando. Sabendo que a força A é igual a 8 kN, nossa força A está aqui, vejam só, e uma força B igual a 16 kN, nossa força B está aqui no sentido oposto à força A, o que queremos? Determine as intensidades das outras duas forças. Vamos ter que encontrar a força C, que está aqui, e a força D, que está aqui. Para isto, precisamos criar o diagrama de corpo livre. Antes de criarmos o diagrama de corpo livre, podemos ver que o autor não forneceu ângulos, mas uma relação trigonométrica. Colocou um triângulo retângulo, que nós temos o cateto oposto igual a 3 e o adjacente igual a 4. O que nós precisamos aqui para fazer as relações trigonométricas? Precisamos do valor da nossa hipotenusa. Vamos encontrar o valor da hipotenusa. Hipotenusa ao quadrado é igual à soma dos quadrados dos catetos. Podemos tirar o quadrado da hipotenusa, ficando da seguinte maneira: a hipotenusa será igual à raiz quadrada da soma dos quadrados dos catetos. O cateto adjacente vale 4, 4 ao quadrado, mais o cateto oposto ao quadrado, cateto oposto vale 3, 3 ao quadrado. 4 ao quadrado, 16. Mais 3 ao quadrado, que dá 9, 16 mais 9 igual a 25. Raiz quadrada de 25 é igual a 5, portanto, a nossa hipotenusa é igual a 5. Agora podemos obter as relações trigonométricas. Temos que seno de θ é igual a cateto oposto sobre hipotenusa. O nosso cateto oposto vale 3 e a hipotenusa 5. Seno de θ, portanto, igual a 3 quintos. O cosseno de θ é o cateto adjacente sobre a hipotenusa. Cateto adjacente vale 4, a hipotenusa vale 5, portanto, cosseno de 4 quintos. Agora, voltemos ao nosso desenho. Nós temos aqui o nosso desenho com as forças, precisamos criar o diagrama de corpo livre, precisamos definir o eixo x e y. Nós temos aqui, horizontalmente, o nosso eixo x e na vertical, o nosso eixo y. Agora vamos achar aqui as parcelas referentes às forças A, B, C e D no eixo X e no eixo Y. Vamos agora achar as parcelas referentes às forças A, B, C e D no eixo X e no eixo Y. Vamos retirar a figura e vamos colocar só as forças. Temos uma força A, que sabemos que é 8 kN. Temos uma força B, que sabemos que é 16 kN. Temos uma força C, que não conhecemos o valor. E uma força D, que também não conhecemos o valor. Sabemos que há uma relação trigonométrica, que o seno de θ é igual a 3 quintos e o cosseno de θ é igual a 4 quintos. Vamos então achar o quê? A resultante das forças no eixo x e a resultante das forças no eixo y. Sabemos que a resultante das forças em x será igual a zero e a resultante das forças em y também será igual a zero. Vamos iniciar. Temos, então, somatório das forças no eixo x igual a zero. Quais são as forças que estão no eixo x? Temos a projeção da força A no eixo x, dando a nossa parcela desta força referente ao eixo x. Temos a projeção da força B no eixo x, dando a parcela desta força no eixo x. A parcela da força FC, não sabemos o valor. E a parcela da força D no eixo x, nós temos aqui um ângulo de 90 graus com o eixo x. E nós temos, então, a projeção no x é o cosseno. Cosseno 90 é zero, portanto, FD é zero aqui em x. Não precisamos colocar. Como é que vai ficar? Cosseno de θ vezes a força B é a maior, então cosseno de θ vezes FB, menos o cosseno vezes a força A.
é a parcela da força A sobre eixo x, menos Fc, que é desconhecido, tudo isso igual a zero. Cosseno de θ, quanto que vale pela nossa relação trigonométrica? 4 quintos. Portanto, nós temos aí 4 quintos vezes Fb, menos 4 quintos vezes Fa, menos Fc, igual a zero. Podemos passar o Fc para o outro lado, menos Fc vira positivo. Nós vamos ter, então, 4 quintos, que é 0,8, que multiplica a força B, que é 16 kN, menos 4 quintos, que é 0,8, que multiplica a força A, que é 8 kN, igual a Fc. Portanto, Fc será igual a 12,8 kN menos 6,4 kN, resultando em 6,4 kN. Achamos o primeiro resultado, o valor da força C. O valor da força C é de 6,4 kN. Vamos agora achar o valor da força D. Vamos achar a equação da força resultante no eixo Y. Temos, portanto, a projeção da força A no eixo Y, a projeção da força B no eixo Y. Então é A. Nós temos aí o seno de θ que multiplica as nossas forças para achar a parcela em Y. Fc, a projeção em Y é seno de zero. Fc está formando 0 graus com o eixo Y, não tem contribuição. E Fd é o próprio valor de Fd, mas nós não sabemos. Portanto, nós temos somatório das forças no eixo Y igual a zero. Seno de θ vezes a força B é a maior, menos seno de θ vezes a força A, e menos a força D, que desconhecemos, igual a zero. Sabemos que o seno de θ é igual a 3 quintos. Portanto, substituindo, nós temos 3 quintos, que multiplica a força B, menos 3 quintos, que multiplica a força A, menos a força D, que é desconhecida, igual a zero. Temos aí, então, 3 quintos é igual a 0,6, que multiplica a força B, que é 16 kN, menos 0,6, que multiplica a força A, que é 8 kN. Menos Fd passa para o outro lado da igualdade, ficará positivo. Portanto, Fd será igual a 9,6 kN menos 4,8 kN. Isto vai dar uma força de 4,8 kN. Temos, então, o resultado final do nosso exercício. As demais forças são F6 igual a 6,4 kN e Fd igual a 4,8 kN. Pessoal, espero ter tirado a dúvida de vocês, o pessoal que me procurou pedindo para resolver este exercício. Estou aí disponível a resolver outros exercícios. Vou encerrando por aqui. Até um próximo vídeo, pessoal. Até mais!